Um princípio específico de processos concorrenciais é o princípio da vinculação ao instrumento convocatório. Instrumento convocatório, normalmente nós lembramos do edital, mas cuidado, pode ser a carta convite na modalidade de convite. Instrumento convocatório é o ato normativo fundamental de uma licitação. Normalmente, neste edital, neste ato convocatório. A administração pública revela para a sociedade qual é a sua necessidade. Quando nós falamos vinculação ao instrumento convocatório, num primeiro momento nós temos que lembrar, tanto os licitantes como a própria administração pública ficam presos ao estabelecido no instrumento convocatório. E da mesma forma, quando nós mencionamos esse princípio, significa que nós não podemos alterar as regras da licitação durante o certame, durante esse processo. Nós não podemos alterar as regras do jogo no meio do certame.